Aí tem aqui novamente. Colocando as montarias aqui, dependendo do tipo da montaria, você ganha recompensas. Por exemplo, essa montaria aqui já me deu um pet. Um pet vermelho. Preciso, não preciso, né? Mas é um pet vermelho. Você pode estacionar na vaga de pessoas aleatórias ou na vaga de estacionamento público, que é onde dá mais recursos. Só que, porém, é mais disputado, tendo que batalhar com outras pessoas para poder conseguir uma vaga. Mas não muda muita coisa, não. É bem simples. Né? Tem essas decorações aqui que você compra com essas moedas que a montaria dá. Tipo, parece dar muito atributo, só que não dá quase nada. Fruta aí pra gastar, vou querer ficar no top 5, top 3 aí por aí. Eu consigo duas vezes.